Olá, amigo e amiga de todas as partes do globo, você que chega para acompanhar mais uma nova temporada do futebol. Hoje temos dois times com objetivos muito semelhantes e certamente com o mesmo espírito competitivo. Uma vitória nesta partida pode alavancar uma sequência boa no torneio. E ninguém vai querer perder a chance de começar bem. Tudo pronto para 90 minutos de emoções. A torcida já começa a ensaiar os gritos mais conhecidos, preparando este palco para mais um show de futebol. Bateu pro gol! Pra fora! Como dizem por aí, essa é uma aula de contragolpe, um contra-ataque de almanac. Guillermo Ochoa, um dos goleiros mais conhecidos atualmente. Ele tem uma personalidade meio extravagante, mas é disparado o maior goleiro da história do país dele, ainda mais em jogos importantes. Acho que por isso muitas das apresentações mais inspiradas dele foram pela seleção. É isso, ele já deu muitas alegrias à torcida mexicana e a quem gosta de futebol. Vega centrando. O zagueiro chegou para afastar o perigo. Retomou imediatamente. Ele pode organizar o contra-ataque. Bola com açúcar e com afeto. Que beleza. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Chegou no tempo certo. Enfiada procurando alguém na corrida. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. O time ainda não conseguiu um chutinho. A batida! Seria maravilhoso. O cara tem que ficar bravo ao perder uma chance como essa depois de uma bela bola enfiada. E o time vai cobrar o primeiro escanteio da partida. E eles tentam sair com a bola. Agora a maré virou. A posição é boa. Limpa o lance e retoma. Arriscou o lançamento longo para ninguém, para ninguém. Funes Mori. Retomaram a bola na hora. O cara acabou telegrafando o passe, né? Mas alguém sabe ainda o que é um telégrafo? Tá querendo chegar perto da área. Passe preciso. Olha o chute! Tenta achar alguém desmarcado. A virada de jogo. Será que passa? Ele manda a bola por baixo. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Boa bola, pode dar certo. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Fez o passe. Chance para Vega. Opa, foi uma falta claríssima. Ele vai vendo ali o que vai fazer com a bola. A defesa precisa ter mais cuidado para não cometer falta nessa área. Canales! Belo passe, a chance promete. O Tijuana agora tem chance de contragolpe. Chance para Martim.
Melhor que isso, impossível. Excelente posicionamento. Abrir o placar agora, antes do intervalo, mudaria completamente a conversa no vestiário. Canales cruza. O cruzamento foi mal feito, facilitou a vida dos zagueiros. Pode sair um contra-ataque. Bola enfiada entre a marcação. Saiu bem o goleiro para cortar. Ele não ia deixar essa bola passar de jeito nenhum. Meteu ali por entre os adversários. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Lá vem a bola para dentro da área. Se ele tivesse a chance de tentar de novo, certamente ia fazer melhor que isso. A metida de bola para frente. Mandou uma bola enfiada. Chance para Martim. Lá vem a bomba. Gol! Eles devem crescer ainda mais no jogo. O gol saiu nos acréscimos do primeiro tempo. Eu acredito que isso esteja... Apita o árbitro, fim do primeiro tempo. Fim de primeiro tempo. As duas equipes vão para o vestiário depois de um bom jogo. A única leitura possível desta etapa inicial é que não tem nada a ganho. Quem mostrar mais aplicação tática e vontade nos próximos 45 minutos pode chegar à vitória. O time foi melhor, jogou melhor, é mais time. A questão só agora é tentar manter o pique, manter o ritmo. O América abriu um gol de vantagem neste primeiro tempo com uma boa atuação no geral. Não foi uma atuação primorosa, mas foi o suficiente para garantir esse 1-0. Bom jogo até aqui. E já estamos com o segundo tempo em andamento. Até agora, só meteu a testa na bola. Chegou livre para tocar de cabeça, mas acabou errando feio. Contra-atacar também é uma arma. Pode ser uma bela arte. Que jogada bem bolada, bem executada. Vai sair o chute. Mais um chute. E os defensores respiram aliviados depois do gol perdido. Um belo exemplo de perde e pressiona que leva o adversário ao erro, Milton. Não é à toa que vários times usam essa tática hoje em dia. Bela leitura de jogo. Sim, boa antecipação. Canales. Interceptação fundamental. A metida de bola pela defesa não deu em nada. Olha, a tentativa era boa, né? O passe é que foi errado pelo meio. Não acertou o pé. O Tijuana está tocando bem a bola. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Mandou um chute! Vai entrar! Gol! Agora são 30 desde a estreia dele. Outra lição de contragolpe, de atacar o espaço, marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. 2-0 e o adversário não consegue reagir. Tem aquela bobagem, né, Milton, que você adora dizer que 2-0 é um placar perigoso. Só se for perigoso para quem tá perdendo, porque precisa de pelo menos 2 para empatar, né? O time voltou com ainda mais apetite e conseguiu o gol logo. Nada melhor que começar o segundo tempo aumentando a vantagem desse jeito. Martim vai mandar pra rede! Parece que não acaba mais. Que goleada! Número 21. Agora são 3 gols de vantagem para liquidar. Chegou firme e acabou cometendo a falta. O juiz não exibe o cartão, prefere apenas a conversa.
cabeça do goleiro. Bela tentativa, seria um golaço. Mandou para a zona de perigo. Vem o passe. Roubou a bola. O América se livrou do perigo que estava chegando. Se ele não aparece, era gol certo. Perfeito desarme. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. O Rodríguez se posiciona bem na ponta. Rodríguez jogou para a área, cresceu para cima dele. Tira dali a zaga. E o Martim. Foi falta e o juiz está confirmando. Câmbio. Ele tanto fez que conseguiu levar um cartão amarelo. Eu queria ter um pai que tivesse a paciência que ele tem com esse jogador. Bela dividida, se saiu bem na disputa. O América fez mais uma alteração, é a penúltima do jogo. Passe aberto na ponta. Boa bola! É bom quando o cara tem esse instinto de atacar o espaço e fazer a corrida. Totalmente livre de marcação. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Recebe Rondon. Rondon! Vai fazer! Gol! Isso já não é mais goleada. É um massacre! Eu sei que você também adora uma tabelinha, Milton. Pra mim é a essência do futebol enquanto jogo coletivo. Tô tão impressionado que eu tô até falando bonito. Ou tentando. Já foi chegando e botando a bola pra dentro. Rondon. Maravilha de defesa. Contra-atacar não é crime, não. É uma bela estratégia, ainda mais quando você tem habilidade e rapidez pra fazer a jogada. Lá vem ele pra cobrança. Vai daí! Mandou pra rede! Gol! Isso é o que se pode chamar de futebol total! Um time totalmente superior ao outro, totalmente superado! Tem chance na vida que você não pode... Rodríguez! Salvou o goleiro! Ele não deve estar nem um pouco contente. Correu muito para chegar na bola, mas a finalização deixou muito a desejar. É o segundo escanteio do jogo. O adversário só conseguiu um escanteio até agora. Saltou e tocou de cabeça. Era o sexto gol. Já virou brincadeira, hein? Como é que o cara me perde um gol tão feito como esse? Eu perderia também, mas aí é outra história, né? Pegaram ele de jeito, hein? Falta marcada. Aí está o cartão amarelo e foi merecido. As faltas estão ficando cada vez mais duras. Amigo, é na bola que você precisa jogar. É uma típica falta desnecessária, absurda. Pra que fazer isso? Pode sair a batida. Por cima, subiu! É gol! Gol! Opa! Virou massacre! Que goleada! Milton, só não vou dizer que é um resultado inacreditável, porque nada mais inacreditável no planeta e a gente já viu coisa parecida acontecer recentemente. Marcou o segundo gol dele hoje! Os caras ficaram atordoados depois dessa. O técnico está aos berros ali na lateral, mandando todo mundo se acalmar para não dizer mandar para outro lugar. Tentando apagar o incêndio, mas os jogadores têm que responder em campo. É ali que vale o jogo. A metida de bola. Romo! Romo! Essa saiu pelo lado direito. Um
belo chute, bem forte, merecia ter entrado. Falta clara. O cartão amarelo ficou até barato, hein? Poderia ter sido vermelho. A metida de bola. E o juiz marca a falta. Ele recebeu o cartão amarelo e nem pode reclamar. O jogador está caído e gera uma preocupação geral dentro do campo. Pode ser agora uma boa oportunidade nessa cobrança de falta. Apita o árbitro, fim da partida. O resultado é exatamente o que eles precisavam para alcançar o que queriam. É, meus amigos, vamos chegando ao final de mais um jogo e, como sempre, claro, quero a opinião importante de Mauro Betting. É, Milton, ficou claro que eles seguiram bem o plano de jogo, apesar da pressão gigantesca que havia sobre a equipe. É uma prova incontestável de maturidade da parte dos jogadores. A vitória foi merecida. Muito obrigado pela companhia nesta transmissão, Mauro. Está na hora de todo mundo ir para casa. Um abraço. Obrigado não por dividir mais essa transmissão, caro mestre Milton, por multiplicar essa transmissão. Até a próxima. Thank you.